Fala galera, começando mais um vídeo para o nosso canal, dando sequência à nossa série de vídeos que a gente está fazendo especialmente sobre painel de LED, tá? Desde a montagem física até a configuração via software, tá? E a gente está dando todos os detalhes para vocês nessa série que vale ouro, tá? Então, se você nunca teve nenhum contato com nenhum tipo de painel de LED e quer trabalhar na área, quer ser um montador de painel de LED, é, essa série vai te ajudar bastante, tá? Vai te abrir muitas portas, vai te abrir a mente aí para você entrar nesse mundo né, de cabeça, beleza? O que, que a gente vai fazer hoje aqui? Hoje a gente vai falar sobre cabos de sinal e energia, tá? Vamos, vamos supor que você já está no modo intermediário aí, você já acompanhou os nossos vídeos, já viu como que faz a montagem, como que faz é, a fixação, né, escoramento, pendurar. Tudo isso está na nossa playlist aí, basta você é, acessar aí, tá tudo bem detalhadinho para vocês aí. vamos supor que você já está nesse estágio né você já consegue, já consegue montar, já consegue fazer com segurança a instalação do seu painel de LED. Só que agora você precisa cabear ele, você precisa passar os cabos, passar o sinal, passar a energia E aí, quantos cabos você vai utilizar no seu painel de LED? Você sabe dizer quantos cabos você usa num painel pequeno, num painel médio, num painel grande, e hoje a gente vai mostrar para vocês como fazer essa mensuração, como que você vai chegar no número ideal né, de cabos de sinal e cabos de energia, né, tomadas de energia que você precisa para alimentar o seu painel de LED. Hoje a gente vai falar sobre isso, tá? E para falar sobre isso a gente preparou um material bem bacana, um material bem legal que é esse material aqui, tá? A gente fez uma apresentação para vocês, é, para deixar bem claro para vocês aí, bem ilustrado, tá? A gente faz bem isso aqui no canal, ilustra bem as coisas que é para ficar bem claro, tá? Então vamos lá, painel de LED, cabos de sinal e cabos de energia, é tá? uma fórmula simplificada. A gente vai passar para vocês a fórmula que a gente utiliza para definir a quantidade de cabos aqui, seja de sinal, seja de energia, tá bom? Vamos lá, vamos fazer esse bem bolado aqui e mostrar para vocês isso. Aproveitando para você já se inscrever no canal, compartilhar com os amigos. Tem alguém que quer trabalhar, tem uma equipe aí, quer montar uma equipe de montadores de painel de LED? Assiste, né? Esses nossos vídeos que isso vai ajudar bastante aí. Compartilha com os amigos aí. Bora lá! Para a gente poder falar sobre essa fórmula simplificada, a gente precisa falar do cabo de rede em si. Tá? o sinal ele vai via RJ45 que é o nosso famoso cabo de rede tá e esse cabo de rede para você utilizar em painel de LED você tem três categorias que você consegue utilizar ele tá e aí vai depender do seu projeto tá e aqui já vai ficar mais do que a dica para você definir qual que é a categoria que você vai utilizar começando pela categoria 5, que tem 100 megabytes por segundo né o tráfego dela suporta 100 megabytes por segundo numa frequência de 100 megahertz, tá? Então, você vai transferir dados, você vai comunicar dados entre um equipamento e outro via cabo de rede com uma velocidade de 100 megabytes por segundo, tá? Na categoria 5. Na categoria 5e, é, essa, esse, esses bytes aí, ele já vai para mil. Então, você já tem mil megabytes por segundo ou um gigabyte por segundo, tá? Para você transferir numa velocidade aí, né, numa frequência de 150 MHz, tá bom? Então você sai de 100 na categoria 5 vai para 1000 na ca categoria 5 E, tá? E na categoria 6 você já vai para 10 GB, tá? Ou 10.000 MB por segundo. Então é um salto gigantesco que você tem numa frequência de 250 MHz, tá? Para você fazer a transferência. Então Obviamente, qual que é a categoria que você vai utilizar? O plug RJ45 é o mesmo. O cabo que você vai utilizar é de, de categoria 5E para categoria 6 é o mesmo. Então, qual que é a categoria que você vai montar o cabo, a pinagem lá? Né? Essas categorias é a pinagem que você vai fazer para poder utilizar. Então, na categoria 6, né, no cabo de categoria 6, você tem 10 GB por segundo. O que, que, o que, que isso quer dizer? Quando você vai transferir dados, você precisa é, de tamanho e velocidade. Então, se a gente está falando de vídeos, se a gente está falando de painel de LED, onde você vai transportar vídeos no mínimo em Full HD, você precisa, né? De velocidade e você precisa de é, fluxo né, de, de, de transmissão. Então, esse fluxo de transmissão na categoria 6 é imensamente maior do que a própria categoria 5E, que já é bacana, que já funciona. tá? Então, a dica que a gente dá aqui é a primeira dica de ouro: é, se você for é, montar os seus cabos, monte cabos categoria 6, que aí você vai trabalhar tranquilo, independente do tamanho do seu sinal, do seu. Independente do tamanho do seu painel de LED, tá? É, quem que manda esse sinal para o painel de LED? é a nossa Send card, tá? Traduzindo cartão de envio e na Send Card a gente já mostrou no primeiro vídeo vez é, a apresentação física dela, né? Mostrando ela é, de forma externa, mostrando todos os conectores, como que ela funciona. A Gente já mostrou para vocês no primeiro vídeo. Se você não assistiu o primeiro vídeo, volta lá, assiste para poder pegar direitinho esse esquema aqui. Se você já assistiu, parabéns, então você já sabe. Que essas portas aqui são as portas de saída, são as portas que vão enviar sinal para o seu painel de LED. Né? No caso da 660 ou da 600, são essas portas aqui, quatro portas, tá? Tem outras processadoras, tem outras sandcards que você vai conseguir colocar muito mais. Tem processadoras que tem slots né, de sandcards. Então aí você pode colocar vários slots e fazer. Bastante saída aí, 64 saídas. Enfim, tem né? Outras séries aí, H9, H5, H2. Você já consegue expandir mais, né? As suas possibilidades de mandar sinal. Mas basicamente, né, para você pegar o arroz com feijão, é essa aí. Ela tem quatro saídas, tá? Essas quatro saídas, cada saída, tá? Gente, uma única saída dessas quatro, né? É, se você for usar as quatro, cada uma delas vai conseguir mandar para você. 655360, 655360 pixels, tá? Ah, mas a, a porta faz tantas placas. Não, esquece as placas, tá? Porque a gente está falando de resolução, a gente está falando de pixels, tá? Então, quando a gente fala de pixels, a gente não fala de tamanho de placa. Não adianta você falar, ah, eu vou mandar... Para 20 placas, que dá não esquece isso aí é para quando você tiver avançado, quando você já souber de cor esse cálculo que a gente vai passar aqui. Então, aqui o que, que você vai fazer? Você vai ter em nota guarde esse número: 655.360 pixels. Essa é a capacidade que cada porta tem de mandar os pixels para o seu painel de LED. Tá, então cada cabo de rede vai transportar 655.360. 360 pixels, tá? Anota esse número que você vai precisar dele daqui a pouco, beleza? Então você já sabe que ele vai mandar essa quantidade de pixels. Para a gente descobrir a quantidade de cabos RJ45 que a gente vai usar em determinado painel, seja ele a medida que for, você vai precisar fazer esse pequeno cálculo aqui, ó, tá? Essa aqui é uma placa, né? Qualquer. Essa placa aqui, a cada ponto vermelho desse que você tá vendo aí, é um pixel. Tá? Então você tem uma quantidade de pixels na sua é, vertical, certo? Na subida, você tem uma quantidade de pixels nessa linha, e você tem uma outra quantidade de pixels nessa linha é, horizontal. Então você tem na vertical e na horizontal, certo? O que, que você vai fazer? Para você descobrir se você está dentro daqueles 655 mil. 360 pix, você vai contar os seus pixels, mas aí você não vai ficar catando milho aqui, contando um pixel por, por vez, que você não vai conseguir fazer isso, é meramente impossível fazer isso. Então você vai fazer contas, tá? Você vai fazer cálculos que os cálculos são exatos. Por exemplo, um painel com a resolução 3.9, né, que é quase um P4, mas é um 3.9, você tem é, essa placa né? ela é quadrada, por quê? porque ela tem a mesma quantidade de pixels na vertical e na horizontal, é uma, é um, uma placa quadrada, ela tem 50 é, centímetros quadrados então ela tem 128 pixels na subida e 128 pixels no comprimento, tá? então na altura 128, no comprimento 128, tá? esse é o painel P 3.9, tá? Aí o que que acontece aqui? Vamos fazer uma simulação com esse painel 3.9, que vocês já sabem que ele tem 128 pixels de altura e de largura também ele tem os mesmos 128 pixels. Vamos fazer uma simulação. Vamos montar um painel, agora você vai montar comigo aqui, tá? Já se prepara aí que você vai montar um painel de LED agora. Você vai montar um painel de LED de 6 metros por 3 metros. Então ele vai ser 6 de comprimento por 3 de altura, tá bom? Ou vice-versa, aí tanto faz, aqui você pode colocar 3 por 6, que ele vai ser 3 de altura e 6 de comprimento, tá? Na resolução do P3.9, tá? P3.9. Bom, a nossa plaquinha de 50 por 50 tá aqui, tá? Então, a gente vai montar várias plaquinhas para chegar nessa medida de 3 por altura e 6 de comprimento, tá? Então, tá aqui a nossa primeira plaquinha, ela tem 50 centímetros, então obviamente que se a gente colocar duas vai dar um metro tá? então a gente vai fazer a linha de seis metros tá então duas plaquinhas de cinquenta um metro dois metros três metros quatro metros cinco metros seis metros beleza então a gente já fez a nossa linha de seis agora a gente precisa subir a parede com três metros de altura a gente vai subir a coluna. Obviamente, que a gente sobe a coluna no meio, tá? Mas aqui é só para vocês entenderem, né? A relação x e y, né? A relação horizontal e vertical, tá? Então, aqui na vertical, a gente sobe mais seis placas, tá? Contando com a, a primeira placa do canto. Então, a gente tem duas placas aqui, quatro placas, seis placas, tá? Então, a gente subiu seis placas de 50 para fazer. 3 metros, lembrando que cada uma tem 50 centímetros, então aqui duas dá um metro, mais duas, 2 metros, mais duas, três metros. Beleza, então aqui a gente já tem a base do nosso painel de LED. O que que a gente vai fazer, a gente vai montando todo o anel né, quebra-cabeça, né? E a gente vai chegar nesse aspecto aqui, tá? Que é o nosso painel de LED de 6 por 3, tá? 6 de comprimento, 3 de altura. Agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai somar né, todos os pixels, a gente vai descobrir quantos pixels tem nesse painel tá? total. O que, que a gente vai fazer? Primeiro, a gente vai contar os pixels na nossa altura, tá? nas nossas placas subindo. Lembrando que cada placa tem 128 pixels, né? tanto de altura quanto de comprimento. Então, a gente vai somar. É, a gente vai na verdade a gente vai multiplicar a quantidade de pixels de cada placa pela quantidade de placa. Tá? então 128 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6 placas na altura. Então, vamos fazer junto aqui, tá Vamos pegar aqui a nossa calculadora e eu vou mostrar para vocês esse cálculo aqui aqui no nosso na nossa explanação. Então, vamos lá, então a gente vai fazer, seis placas de altura, certo? vezes 128, que é a resolução dessa placa P3, tá? O resultado vai ser 768, beleza? Então a gente tem 768 aqui na nossa subida. Então 768 pixels de altura, tá? Agora o que que a gente vai fazer? A gente vai é, fazer essa me esse mesmo cálculo na nossa horizontal, na nossa linha, para a gente saber quantos pixels a gente tem de largura, tá? Então a gente tem 7,68 de altura e teremos, é, a gente vai contar 12 placas, tá? Porque a cada placa tem 50 centímetros, então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 placas para poder fazer 6 metros, beleza? Então, a gente vai fazer 12 placas vezes 128, que vai ser o dobro né, da altura, vai ser 1536, tá? Então, a gente já descobriu aqui que a gente tem 768 por 1536. Essa é a resolução do nosso painel, tá? É, são os pixels que a gente tem em altura e comprimento. Feito isso, a gente vai, agora sim a gente vai para o cálculo, para a fórmula, para descobrir né, quantos cabos a gente vai utilizar, tá? Tá vendo esse monte de número aí? Parece complicado, mas eu vou explicar para vocês um a um e vocês não vão se perder, tá? Vamos lá, como que você vai fazer? A conta é a seguinte, você vai multiplicar 768 por 1536, tá? 768 por 1536 vai dar o total de 1.179.648 pixels, tá? A gente vai fazer a conta aqui na calculadora para vocês terem essa noção aí de que realmente é isso, tá? Ó. A gente vai pegar 768 vezes 1536. Vai dar um total

por aquele número que a gente falou, 655360, que é a quantidade máxima que um cabo de rede pode passar usando a Sandcard, tá? Então você vai dividir isso por 655360, tá? O resultado disso vai dar algo em torno de 1.799999, enfim, 1.8 quase, tá? E aí, o que, que você vai fazer? Esse 1.8 né, ou 1.7, você vai arredondar sempre para cima, tá? Então 1.7 vai ser 2. 2,2 vai ser 3. Tá? Você sempre arredonda para cima. Sempre que tiver um, uma casa decimal aqui para cima, passando aqui, você vai arredondar isso para o próximo número mais alto. tá? Então 1.7 virou 2. Tá? Sempre faça isso. Tá? Então o resultado de tudo isso aqui na verdade é 2. Tá? Então é, é, você vai usar dois cabos de rede. Tá? Esse é o resultado final. Para você fazer um painel 6x3 em P3, 50x50, você vai utilizar dois cabos de rede. Tá? Vamos fazer a conta ao contrário, né? Vamos fazer a prova para você saber se realmente é isso. Então, é, se, a gente soma, se a gente multiplicar a quantidade de placas, né, 6 vezes 12 vai dar 72, tá? Então, esse é o total de placas que você tem no seu painel 6x3, 50 por 50. Então, você tem 72 placas, tá? Essas 72 placas, se você dividir por 2, que é a quantidade de cabos, vai dar 36 placas por cabo, tá? Sendo que a gente tem que considerar que um painel 3,9 você vai usar no máximo 40 placas por cabo de rede, tá? Então 36 placas, tá tranquilo, tá dentro da margem, né? Tá dentro do máximo que eu posso usar. Por placa, né? No, no 3,9 que é 40 placas, tá? Então a gente pode utilizar porque 36 placas tá tranquilo. Então 72 placas divididas para dois cabos vai dar 36 para cada, cada cabo, então tá tranquilo. Beleza, é isso, ó, tá explicado aqui. Ó, você sempre faz esse cálculo aqui e divide isso por 655360, tá? Que é a quantidade de pixels que a sua centicard vai fazer por cabo, tá? Fez isso, você arredonda para cima. Se deu 1.7, vai ser 2. E aí é a quantidade de cabos que você vai precisar é 2. Beleza? E aí faz a conta ao contrário se quiser ter certeza de que você está fazendo o cálculo certo, né? Você multiplica a quantidade de placas, vai dar um total. E esse total você divide pelo resultado que deu aqui. No caso deu 2, vai dar 36 placas. Se der mais que 40 placas, está errado. Se der menos que 40 placas, tá certo. Beleza? É isso. Essa primeira parte, né, esse primeiro é, esse primeiro módulo, né, esse primeiro cálculo aí que a gente faz usando é, o cabo de rede, né, para saber quantos cabos de rede você vai usar no seu painel de, de, de led, é isso, tá? simples, fácil, assim, pega essa formulazinha, faz os cálculos, treina, que você vai ficar craque. automaticamente você vai começar a contar a placa. Tá? Você vai começar a falar assim, não, até 36 está tranquilo. Pode pôr 36 no P3 aí 50 por 50 que faz. Isso é automático. Mas como que você chega nesse cálculo? Você precisa entender isso para depois começar a praticar para depois começar a fazer as coisas automaticamente, tá bom? Agora, vamos lá para a segunda parte, né, do nosso do nosso treinamento de hoje, do nosso vídeo de hoje, que a gente vai mostrar para vocês é, bom antes de falar, né? Obviamente, do, da próxima parte, vamos vamos zerar aqui e falar de algumas resoluções que você tem, tá? E aqui tem pegadinha, tá? Gente, fica esperto que tem pegadinha. Um painel 2.9, um P 2.9, a resolução dele é 168 por 168 na placa de 50, tá? O P 2.5, a resolução é 196 por 196 na placa de 50 também. O P3.9, a resolução é 128 128 que foi essa que a gente acabou de fazer o cálculo na placa de 50, tá? Agora a gente tem o P3.9 de 128 por 256, tá? Então aqui vocês precisam ficar muito espertos porque a placa tem 50 de comprimento e um metro de altura, tá? Então tem diferenças, tá? Não vai só pela resolução. Ah, que painel que é o seu? 3.9. Ah, então, beleza, vou fazer. Não, não vai só pela, só pela, pela resolução, porque tem diferenças de medidas, tá? Placa de 50, placa de 1 metro, tá bom? Então, fique esperto aqui, ó. Tenta pegar o máximo de informação do seu fornecedor lá que vai te fornecer o um painel para você montar. Para você saber exatamente né, mensurar tudo isso aqui, tá? Tem algumas pegadinhas e aqui não muda nada, tá? No 128 por 256 é só fazer o mesmo cálculo que a quantidade vai dar certinho, tá? Dá um pouco menos por conta do tamanho da placa, né? Você vai precisar de mais cabos, só que o cálculo vai ser o mesmo, tá? Pra zerar essa parte aqui. Também vale para a próxima, mas para zerar essa parte aqui, você obviamente que você não vai mandar os cabos contadinhos, tá? Você sempre considera um backup, tá? O backup é no mínimo 50% do que você já tirou de medida. Então, se você vai usar dois cabos, né, que foi o cálculo que a gente fez agora, se você vai usar dois cabos, Obviamente, manda quatro cabos, né? Não manda dois cabinhos justos não, porque pode ser que você tenha problema. Manda quatro, cinco cabos, né? Para você ficar tranquilo lá, tá? É só para você ter uma ideia de quantos cabos você vai precisar, beleza? Agora sim, vamos seguir aqui para nossa mensuração de AC, tá? Aí agora... Já é uma nova, já é um, um outro tipo de cálculo, tá? Agora a gente sai do sinal e agora a gente entra na energia, na alimentação do seu painel. Tá? Nesse módulo aqui, nesse playlist que a gente está fazendo de painel de LED, a gente já mostrou para vocês na prática ali como você faz esse cálculo. Expliquei para vocês, mostrei o equipamento ligado, mostrei o Main Power, né, ou Pro Power, onde tem a distribuição do AC. Tá? Se você não viu, tá aí na playlist. Basta dar uma fuçadinha aí, você vai achar. Fácil tá agora. A gente vai explicar para vocês em detalhes. Tá, esse tipo de cálculo que a gente faz para poder mensurar os cabos. Tá, é claro que não é um padrão, não é uma forma, não é uma diretriz. Tem sim, pessoas, engenheiros que vão fazer cálculos, que vão te falar exatamente tudo mais, tudo certinho. Só que no nosso método de trabalho aqui, a gente utiliza essa fórmula que a gente vai passar para você agora. E essa fórmula que a gente vai passar, você pode usar tranquilamente que você não vai ter problema, desde que você saiba o que você está fazendo. Então, a gente vai mostrar para vocês como a gente faz, tá? Vamos lá. Mensuração de AC Tá? Você tem uma relação aí para você é, saber como que você vai fazer esse cálculo, tá? Primeiro você precisa saber o que é watts, o que é volts e o que é ampere, tá? São três coisas que estão diretamente relacionadas, tem tudo a ver com energia e que a, a, a fusão desses, desses elementos vai te dar o que você precisa vai te entregar o parâmetro que você precisa, tá? Basicamente, só para você ter uma ideia, você vai pegar os watts, vai dividir por volts e o resultado vai ser o ampere, tá? E mas a gente vai explicar para vocês cada uma dessas aqui agora, para você entender. Vamos lá, ó, você vai fazer o seguinte: você vai normalmente. As, o, as, as grandes empresas, todo mundo aí, a grande maioria, faz essa men mensuração por metros quadrados versus o consumo médio, tá? Deste metro quadrado. Então, o que, que eles fazem? Eles pegam um valor geral. Tipo, ah, meu painel tem 10 metros de comprimento por 4 de altura. Então, eles vão dividir isso em metro quadrado e cada metro quadrado vai ter um consumo médio. Então, eles vão entregar isso, né, para o geradorista ou para o eletricista do local e vai falar: ó, nosso consumo é esse deste painel, tá? Eles vão calcular isso e entregar. Mas, para você que vai montar, você precisa saber de uma outra forma. Claro que você vai chegar nesses metros quadrados versus consumo médio. Mas você precisa fazer de uma outra forma para você saber exatamente quantos fios de, de energia você vai passar para alimentar. O seu, o seu painel de LED, né? Quantos cabos você vai passar para poder alimentar o seu painel de LED? Então vamos lá, partindo do princípio, já, gente, ó, nem tá aqui isso na apresentação, mas eu já vou falar para vocês. Cabo no mínimo dois e meio de espessura, tá? Não trabalhe com um milímetro de espessura, não trabalhe com um milímetro, milímetro e meio de, de espessura, não trabalhe com 2 milímetros de espessura, trabalhe com no mínimo dois e meio de espessura, tá? Para você trabalhar tranquilo, para você carregar direitinho a energia no seu painel de LED, beleza? Dito isso, vamos lá para os nossos cálculos agora aqui, tá? Então, por enquanto aqui você esquece metros quadrados por consumo médio, porque isso aqui é uma média, isso não vai te dar é, segurança para trabalhar, tá bom? Vamos lá, o consumo você tem que medir o consumo máximo, você tem que considerar o consumo máximo de cada placa em watts, tá? Por que, que você tem que é, mensurar isso? Porque tem condições de trabalho diferente. Às vezes você vai fazer um evento no local todo escuro. Então, você não precisa botar brilho no seu painel de LED, porque está tudo escuro, é um teatro, está totalmente isolado, tem a luz cênica recortadinha, bonitinha. Você não vai precisar dar tanto brilho no seu painel de LED. Então, o seu consumo vai cair. Tá? Mas... Por outro lado, vai ter lugar que você vai ter que ligar esse painel de LED na luz do dia, né? Vai ser um local aberto, vai ser um local onde está tendo um evento externo e aí você vai ter que colocar brilho máximo no seu painel de LED, senão ninguém vai enxergar nada, né? Não tem como brigar com a luz do dia, tá? Então assim, não adianta você saber consumo médio, você precisa saber o consumo máximo. Você sabendo o consumo máximo, quando você estiver no consumo médio, você está tranquilo tá? Quando você faz as contas com o consumo máximo, tá? Isso é dica, isso vale ouro, tá bom? Tenha isso em mente sempre. Então assim, você vai fazer os cálculos em cima do consumo máximo de cada placa em watts e você vai dividir isso por volts, tá? Que que é volts? 110, 220, tá? Se for um negócio trifásico e tal, aí aí é 380, mas aí não muda nada, só muda o fator né, de cálculo, mas normalmente a gente liga no 220 e vocês vão entender porque liga no 220. Aí você vai falar, Márcio, a placa do meu painel de LED, ela é bivolt, ela vai de 100 watts a 240, por que que eu não posso ligar no 110? Você vai entender agora por que que não é recomendado é, ligar no 110 e sim no 220, tá? Vamos lá, você vai pegar o consumo máximo de, de cada placa e vai dividir pela voltagem que você está ligando, que no caso é 220, tá? Isso vai dar um resultado em amperes, tá? Então você vai pegar o watts, vai dividir por volts e o resultado vai ser os amperes, tá? Como assim, Márcio? Me explica direito isso, ilustra isso aí pra gente. Não tem problema nenhum, vamos lá, gente, vamos fazer o cálculo aqui, ó. Vamos pegar aqui como exemplo... É uma placa de um painel que é 128 por 256 de resolução. Então é um painel que tem 50 de largura e 1 metro de altura. Vamos pegar esse cara aí para fazer essa essa simulação aqui, tá bom? Então o tipo do, do painel é outdoor, é um painel que precisa de bastante brilho, é um painel que oferece bastante brilho, porque ele é outdoor, é para trabalhar em locais abertos, tá? O tipo da placa é reto, a resolução. É 3.9 milímetros, né? A diferença, a distância de um, de um pixel para o outro, 3.9 milímetros. A medida dele é 500 por 1000 milímetros, ou seja, 50 centímetros por 1 metro, tá? E a resolução 128 por 256. O consumo máximo dessa placa é 700 watts, tá? A gente sempre tem que falar de placa, esquece o painel inteiro, esquece metro quadrado, esquece composição, linha, coluna, vamos falar só de placa, você vai entender por quê. Então, o consumo máximo desta placa é 700 watts, tá? E a tensão é bivolt, funciona tanto no 110 quanto no 220. Beleza? Tranquilo. Vamos usar esse, essa placa para poder fazer essa mensuração. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente tem, a gente sabe que a placa é 128 por 256 e o consumo máximo é de 700 watts, tá? Isso é o que você precisa saber. O que, que você vai fazer? Você vai fazer 700 dividido por 220, tá? E esse resultado vai ser 3.18, 3.18, 3.19, alguma coisa assim, tá? Vai dar, vai dar um valor bem quebrado ali, 3.18. E a regra é a mesma, tá, gente? Deu quebrado, arredonda para cima. Então, o seu, é, o seu valor ali final vai ser 3.2, tá? 700 dividido por 220 vai dar 3 pontos, alguma coisa que vai ser 3.2, tá? Se arredonda para cima. O que é 3.2? Vai ser a amperagem da sua placa, tá? Então, você descobriu que cada placa dessa tem 3.2 amperes, tá? Tem 3A,2 tá? Cada placa dessa tá aí. Você vai falar assim pra mim, pá, beleza, mas, mas por que que tem que ser ampere? Por que, que eu não posso fazer esse valor aí em watts? Né? Que é o consumo, porque é o seguinte: todo o equipamento que você vai utilizar, que você vai conectar, ele vai ser é, mensurado em amperes. Tá? Então o rack que você vai ligar, você vai alimentar o seu painel de LED, ele vai estar tá todo conectado. Em amperes, tá? Os seus conectores, os disjuntores, tudo isso vai estar tá em ampere, tá? Então tá aqui ó, você vai ter disjuntor de 32 amperes, ó, você tá vendo aqui ó, o valor aqui ó, 32. Então você vai ter o seu disjuntor de 32 amperes, você vai ter o seu conector aqui ó, de 32 amperes, a sua, a sua conexão aqui ó, o seu stack, né, a gente chama isso aqui de stack, ele vai estar tá em 32 amperes, tá? Tudo aqui em 32 amperes. Então, assim, é, aqui a, a conta ficou clara para vocês, né? Se você tem 3.2 amperes por placa e você vai utilizar um disjuntor de 32 amperes e um conector de 32 amperes, você já descobriu que a, a, sua, é, a sua conexão aí, o seu disjuntor vai aguentar três placas, porque 32 amperes dividido por 3.2 é igual a 10. 10 é a quantidade de placas que você vai utilizar é, em cada stack, né? em cada disjuntor, em cada circuito né? de 32 amperes. Então você pode ligar até 32, até 10 placas né? nesses 32 amperes. E aí você fala, pô, mas vai ficar no limite, né? Porque o, o resultado deu 3,2? Vocês lembram que eu falei para vocês que você tem que calcular o consumo máximo? Tá. Isso não quer dizer que você vai utilizar o consumo máximo, isso aqui é o pico. Então você, se você trabalhar na faixa média, esse consumo vai cair para 350, 400. Então você vai estar tá dentro da amperagem, tá? Se você ligar 10 placas, você vai estar tá dentro da amperagem, você vai estar tá dentro do limite que o seu disjuntor vai aguentar, tá? O disjuntor, ele desarma por segurança, tá? Ele é um dispositivo de segurança para desarmar se caso tiver uma sobrecarga, se caso tiver um curto-circuito, beleza? Então, você vai conseguir utilizar esses 30, essas 10 placas ligadas em 32 amperes, tá? Então, você descobriu a quantidade de placas que você pode ligar em um único é, em um único AC, né? em um único circuito de 32 amperes beleza aí você vai aí vamos voltar lá no 110 lembra que a gente falou que a placa é bivolt você pode ligar no 110 você pode ligar no 110 só que a conta é uma conta Clara é uma conta é, exata então se a gente fez o cálculo em cima de 220 se você fizer o cálculo em cima de 210 tirar o 220 aqui né e colocar o 110 a quantidade de placa vai cair para 5. Tá? O seu limite máximo vai ser 5. Por quê? Porque você tirou 50% aqui do seu fator. tá O cálculo vai ser o mesmo, o resultado vai ser 50% menor. Tá? Então fique atento, você procura usar sempre 220 para você conseguir ampliar mais a quantidade de placas que você pode usar em, em uma única linha de AC beleza 110 deixa para house deixa para ligar coisa pequena quando você estiver usando coisas que consomem muito você usa o 220 que ele vai ser mais efetivo do que o 110 beleza tá claro aí para vocês agora então vamos assistir um videozinho que aí já mostrando na prática para vocês o que que a gente é, tá falando tudo aqui a gente vai mostrar para você na prática como que a gente faz essa distribuição do AC Bora lá ver como que a gente faz? E aí, para exemplificar na prática para vocês, aqui ó, a gente tem aqui a energia chegando do gerador, tá? É monofásico, a gente tem uma fase, um neutro e o aterramento, tá? Então aqui eu tenho um 220, certo? Tá batendo aqui 217. Aqui eu tenho as minhas tomadas de 32 amperes, tá? O disjuntor de 32 amperes é como você tá vendo. E aqui a tomada, né, o stack de 32 A, tá? Esse essa tomada aqui, ela é dividida, tá, em duas tomadas de 20 A cada uma, tá? Então somando aqui as duas tomadas, a gente teria é, capacidade para 40 amperes porque eu tenho duas tomadas de 20. Então esses 32 A aqui, ó, ele passa com folga, tranquilamente aqui, e aqui a gente faz a subdivisão, a gente manda é, uma tomada para uma coluna, para um grupo de, de, de placas E aqui essa tomada a gente manda para outra tá E aí a gente vai dividindo isso de acordo com a necessidade né a gente pode ir montando nosso rack aqui de acordo com a necessidade De acordo com a quantidade de placas que a gente tem no painel de LED Sempre respeitando a amperagem de 32 por stack por disjuntor Beleza? Então tá aí, galera. Deu para mostrar na prática para vocês é, como que faz essa ligação lá no nosso main power, tá? Bom, vamos fazer uma outra simulação aqui. É só para fechar o vídeo e, e você vai se perguntar, né? Ou você vai me perguntar, Márcio, como que você chegou nesse cálculo maluco aí? Como é que você pensou tudo isso e descobriu, né, que dá para fazer esse cálculo aí? É, eu, fi, eu descobri esse cálculo tomando banho no chuveiro lá tava de boa no meu banheiro lá tomando banho depois de um dia cansativo e de repente do nada o chuveiro esfriou né a ducha tava lá quentinha bem aconchegante bem gostosa de repente a água esfriou desarmou o disjuntor tá então assim é, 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 é claro que eu estou brincando né claro que a gente tá fazendo uma brincadeira mas para mostrar para vocês, para vocês entenderem que realmente funciona esse cálculo da amperagem, tá? Então vamos fazer aqui uma simulação aqui. Então eu tenho um 220 aqui, vamos, vamos, vamos simular é, como se eu tivesse fazendo exatamente isso que eu acabei de falar. Eu tô aqui num 220 entrando aqui no meu disjuntor, e esse disjuntor tá mandando para mim esses 220 para um chuveiro, tá? Então o chuveiro está lá, beleza, quentinho, água gostosinha. De repente, do nada, acontece isso aqui, ó. Puf, o chuveiro desarma lá, o chuveiro esfria. E aí você vai lá no quadro de energia, você vai descobrir que o seu disjuntor, que esse cara aqui, desarmou, tá? Ele esquentou e ele desarmou. Por que que ele desarmou, Márcio? O que que aconteceu? Vamos lá, vamos explicar para você o que que aconteceu. Esse chuveiro aqui de forma nominal, se você for pesquisar, pode olhar aí, dar um Google aí, ou vai no mercado lá, ou vai no seu chuveiro lá da sua casa e dá uma olhadinha lá que ele tem o consumo de 5.500 watts, tá? E aí, você vai falar assim, Tô, mas esse consumo é médio ou consumo máximo? É uma resistência. Essa é uma resistência que entra um 220 nela e ela lá dentro ela entra, ela fecha um curto-circuito. Só que esse curto-circuito está imerso em água e esse curto-circuito apenas esquenta a água. Ela não chega a fechar um curto-circuito, ela não chega a torrar. Né? Tanto é que quando ela esquenta demais e não tem tanta água, ela acaba queimando, porque é, um, é uma resistência, é um curto-circuito. Tá? Mas é um curto-circuito controlado, obviamente, para você não tomar choque, para você esquentar apenas a água. Tá? É uma resistência. Então, o que, que acontece? Ela tem é, o pico máximo de 5.500 watts. Ela não tem consumo médio. Ela funciona ou tudo ou nada. Tá? E aí, você fala, ah, mas tem duas temperaturas. Não, para cada temperatura tem um nível de resistência, tem um setor de resistência. Pode pegar a resistência aí do seu chuveiro, que você vai ver que ele tem duas molas: uma mola mais robusta e uma outra molinha, uma outra resistência mais fininha. Então, são dois estágios né, de resistência, não é uma única resistência. Mas a resistência ela funciona. É, no, na sua capacidade máxima, né? então consumo máximo. Então ela vai esquentar 5.500 watts para você, beleza? Então você já sabe que o chuveiro tem esses 5.500 watts. Usando o mesmo conceito que eu falei para vocês da placa de LED, o que, que você vai fazer? Você vai pegar os 5.500 watts e vai dividir por 220 volts. Tá? O resultado de 5.000 dividido por 220 vai dar 25. Tá? Esse 25 é, é a amperagem. tá E aí, o que, que você vai fazer? Você vai descobrir que esses 25 amperes, ele ultrapassou a capacidade do seu disjuntor. O seu disjuntor é para 20 amperes. Certo? Vocês estão vendo aqui ó, que ele é só para 20 amperes. Então, as, o watts, o consumo em watts do seu, do seu chuveiro é maior do que a capacidade de amperagem que o seu disjuntor tem, por isso que ele desarmou. Então aqui no caso só para o chuveiro, sem contar a torneira elétrica, sem contar tomada, sem contar a lâmpada que vai acender o banheiro e tudo mais, sem contar tudo isso só para o chuveiro você precisa de um disjuntor de 32 amperes, tá? Porque o consumo em watts dele é superior a 20 amperes tá então o de 32 aqui resolve Beleza então assim essa aqui é a prova de que esse cálculo que eu passei para vocês do consumo das placas funciona também Beleza então é, é isso esse esse vídeo aqui a, é, a gente falou muito sobre cálculo a gente falou muito sobre essa mensuração dos cabos de sinal e do cabo de energia eu espero que tenha ficado claro para vocês em relação a isso se não ficou claro não tem problema coloca aí nos comentários aí que a gente explica para vocês e se você quiser que a gente vá aí no seu local de trabalho no seu galpão na sua empresa né no seu auditório na sua igreja se você quiser que a gente vá lá fazer uma mensuração dessa para vocês fazer uma instalação fazer uma consultoria técnica Pode contar com a gente que a gente vai fazer com o maior prazer, tá bom? E fica ligado aí que de tempo em tempo a gente vai abrindo as vagas aí para a gente fazer o workshop presencial, aonde você vai ver tudo isso que a gente fala na teoria aqui. Você vai. Praticar, você vai meter a mão na massa e você vai entender melhor ainda como que funciona isso, tá? Só um detalhezinho bem importante antes da gente fechar o vídeo: é, se você vai trabalhar com esquemas elétricos, se você vai trabalhar com energia, é, se você não tem nenhum tipo de afinidade com isso, contrate um eletricista, contrate uma pessoa capacitada, treinada. Para poder fazer esse tipo de trabalho, tá? Energia não é brincadeira, a energia pode matar, e ainda mais quando a gente fala em amperagem alta para equipamentos e aí. Você tem uma voltagem alta também, isso é muito perigoso, tá, gente? Por favor, não se atrevam a mexer em energia se você não tem nenhum tipo de preparação para isso, tá? Contrate um profissional que ele vai te orientar da melhor forma, que ele vai te ajudar, vai te entregar o AC prontinho para você ligar na sua tomada, beleza? Então é isso, galera. Se você curtiu esse vídeo, já deixa seu joinha, se inscreve no canal aí, que sempre tem dica bacana, sempre tem coisa legal. A gente vai seguir com os nossos vídeos aqui e tudo que a gente conseguir de informação, óbvio, a gente vai entregar de bandeja para vocês, porque vocês é que fazem esse canal aqui. Beleza, galera? A gente vai nessa aí até o próximo vídeo, valeu. Fui.